Hey, kinang ko Lex, di Lex sa Taha. Manebo sa Tusa, di umovasyon grandissimo. Tabayin na rin ito, wakin na ito, kante di abusado nang, di mucha, pedofil, victima nang. Pero, awin nos ke koncentra, ribe e party, kumino ke bisa ku nosta beza ta lubida, pero nanti mucha atensyon, pasoba nosta wak ku hopihen na bisa pera di kong nano tabay denuncia. Di kong na nota by police di Turicone. Well, awa mi di un persona ku abay hasi e denuncia. Per eta bay conta nos un tiki di e caminda di cruz. Basicamente. Introducibo mes. Bom dia, Alex. Meu nome é Mijano Trump. Ok. E, dus, di e momento ku arraia sa, ku mi a papia. E... A komsa un nachtmerrie. Nachtmerrie. Pa ta un tiki mas duidelijk klaar. Abomis i un di bujunan ta victima. Pa sa, moza? Asina mes, si. Dus si esei ta meta un dolor hopi difícil pa viva kone como mayor. Wow. Algo ku nunca bono ki escucha fe bujunan. E palapa nan ei. Pero a mí mi instinto, manera como escucho mi yumi a querer y mi asali para defender también. Yeah. Pero de mi persona que caso de hora de YZP, hora de YZP para entregar un quejo, nada de nada también un carta para sina borraya un verwijsbrief para el kinderarts. Ok. Lo que no nota avisaba de repente de que es aquí por tarde hobby tiempo, ya que nos no tiene hobby kinderarts de la isla. E vou guardar dias, não, de mim, caso, não, de dois para três semanas, como é que dois para três semanas. Danke Deus, que nos meses apagam um raio, as palavras, muito, um dia depois de sucedido, vacina torna-se por constatar o ar apoio que o tal tem, é saque. Então, foi momento, basically, foi momento que o eu bem contado, a você, como maior, avisa, ei, me tenho que querer, passou para ti, maior, não, tá bom, é não tá querer e eu não. Lastimamente, me dava esse e me dava a roupa também. Gente com a opinião e me escute de roupa e opinião. Pero se eu estudo no mês, 94% para 96% de muita nota ganha. Nota ganha, correto. Desde aqui com nosso foco, riba menos que 5% e assim na duro. É tá incrível. Des, babai, faz a denúncia e botar aí um verwijsbrief. Per não tá nem bisabo bisa mane bosa. Dus a denúncia dus na dependabo também bureau sustenem, você sei também um meldpunt para meld abuso de mucha, pois não tem que criar e file. Or vai chegar enan, como é trato tal tá enan? Enan com aba sinti e trato abai. Dus ya, mi no por ganha, con nga atender mi na un manera rompi compasivo. Okay. Nang a parse di alif me. Okay. Ding e dolo ora explica nan. Pero ya, na tota obviamente tambe hopi overwork, do ku nos mesmo por guarda atender di viaje, nos mestra guarda, pas son gut atender nos ta ding meeting. Wow. Dus als je mens het einde en aangeeft dat je wordt firmaat bij haar officieel. Wat ik wil, wat ik kan, is dat dan kom ik aangeeft dat je wordt firmaat en wordt haar officieel. Dus bij back JZP, riba jabierna a tardi. Dan heb je nog een trobe tempo di Eugene Corichandro. E recherche en carga e piquet en carga come ster ta enang pa e firma notei. Esse aí é o caso de idosos muito amados. Não perdem a vida, não é? Provavelmente, sim. Pero, já, destornam a atenção e não focam. Já, uma pessoa por witness e firma e nota outra tem. E não avisava, guess what? Eu tenho que guardar até de aluna, porque o weekend não tem paquete, não tem antes de entregar de um weekend. It's just not possible. E de minha situação, esse aí está algo roubo erro. Já. Door que ja, met de proberen te protegen, ik denk dat ik niet. Claro. En met dat, die mister die firma,
papor que de comillón en cerca mi papo protejana. Wow. Importante. Wow. Dorco mi no hay firma Amy, hay mi mes ya sabe de enter mi can't to barricade mi yuna under lock and key na casco cortina cerra. Así na mes hay el policía llega ya sabe. Me tengo que explicar na hora na lloramento pa aquí como está teniendo mi yu cerra de casa. Para proteger. Y ahora lo que para e proteger mi yu na pasó de acaso que está de un yu se no está pidiendo es mucho más. Wow. Que men abo queriendo como tabai hasi, lo cual como mister hasi ainda como mayor llegue enang bota voto mandar ya aquí aya anto el sistema judicial que ainda me se tape abo sinti bom mes safe no time at all no así na mes anto e parte really ponemos sinti machteloos después da ora por fin botinge aangifte firma por fin ting e papel e pa kom se e proceso di declaration e tore se jy zet pe noti un verhoorkamer na moet chanang bau di un certe edad na noti un psycholoog pa atendeke moet chanang ki na noti un sociale werkster ko probing atendeke moet chanang ki dus na meste vroegtij raad so kinder psycholoog i pa via di tore problema nam ko ta wata andando randi Eugene Kurechandre ja vroegtij raad no a nieuw worden notificate ko 5 luna despues pa sumi no a stop i yama nang 5 luna pa sumi a yama tusimang tusimang mi ta yama i mi caso i senyora tene paciente senyora please no está mucho bezig otro simang no está bem mit copiat over de saki please guarda rato mas que me mes a bai vogte rato para nam bisami senhora nos nota conosci que bocaso wow que men despedi cano full un camino de cruz 5 luna después nada ainda e na tu e declaração tu co e depois por fim eta guarda atendido de kinder sloop bai hay una llamada de JZP que tu gente tiene que ir back de una declaración para su file award perdí. Wow. El sistema está outdated, ainda no tomé declaración via Word documents. Que hope viaja wow. Award misplaced. Con esa aquí está posible ainda 20-20. Awo. Ahora que la tomé declaración, ¿no? ¿Na qué idioma ella va a tomar? E naquí idioma, passo, wa pa lei, mi saco e mi estuado escribi na holandês, qualquer rapport na holandês. Dus, ki idioma na usa pa tu ma bo declaração? Die mucho mi ta seguro, eta na papiamento. Pero era na papi conos, tamén nos declaração tamén, ta guarda tu ma din papiamento. Papiamento, e non sa si ti un tradição de papiamento pa holandês, si bo nota domina holandês, ma nem se ta, bo potin juridicamente a trobe un otro problema ku eigenlijk ta ayudande abusador a bo como vítima bo ta sinti mane ei mi nota wode ayuda ande abusador mesa si pues bo tengo papier de empapiamento pero firme de holandés ante se ta me mita que repo confundi hopi hende de ki kunan ta firma correcto mi tengo di suerte ta como pa dominar holandés holandés ya se nota tu hende ese no está tu rende. Wow. Que men y coqui está increíble. Y a mí basically a mí no te quiero que abo de único que pasa de coqui. Me pasó a ya, mi no que dice exacto el punto para aquí que yo un geno casi de nus, pues ese está bueno, está absurdo si porque va y piensa así, hey, pues tú tienes mestre para hacer denuncio. Pero si vos tienes un camino de cruz, e quando bom, depois de 5 lunas, porque é muito também de uma declaração back, pode assustar, pode cambiar um tique. Isso aqui que é a parte mais horrível, Alex, isso aqui é a parte mais horrível. Kinder psicólogo e depois hasta social extra admitir de corte que é muito a papia e bisa não é sei exatamente a palavra não permite a bisa que é muito a bisa. E toch que tu é sei fiscal a bisa sorre, mas não tem caso. Bosso no tem caso. Nós não tem caso, nós não por gana essa aqui de corte. Pero se vou que assim vou por brinca minha decisão, porque já é hora e me placa depois de um ano tá brinca acaba de corte, me placa no tal da tem mais para brinca. Ya. Esse aí é outro parte. A mim mesmo personalmente me deu um experiência de pupa brinca caso de corte.
nada de ver com o tópico aqui, pero me tá compreendendo, na dado momento a placa acaba. E é por zona duro, foi aral de bocaço, como você disse, ei, você sabe, me tá brincando justiça para mim, eu. Pero me queimem, mesmo tem uma outra maneira, Uá, se a mim pede me trabalho, me põe um abogado livre. Brinca minha casa, ou de como é abogado livre não pode ajudar. Ah, Mikemen, é coisa absurdo. É parte nós prata, nós aguardo avisar, porque me porra aí abogado livre. Eu aguardo avisar, para tu me estar na tarde, pagar abogado, para um abogado pagar, lo traga mais duro para o caso, lo porra aí a prioridade. E assim na tarde, via de toda maneira, com o sistema está set up, tem outro para via. Ora dat komt pas zeden delicten, abuso contra mochonan, vooral is een seksual, is een pijoko po passa, no tem nenhum protocol, ni termijn, ke polis na ki tinko traha kune. Wow! Mane dus, ahora ki, si un persona wordo serad in 3 dia, tinko wordo verhoor. No da verdad? Correcto. Na tem termijn, ku na meste traha kune. Pero ora dat traha de zeden delicten, di mochonan, no tem nada de sa, ki de lei concretisa. Wow, no, qualquer mês se cambia drasticamente, e qualquer não por, botin algo para bisa na, varal é maior não, de mês é vítima não também, per varal é maior não, orco um yubin se acabou, que boca bisa não, que boca bisa não? A melo bisa tu maior, escuta boyu. Quere boiú, para trás de boiú, hasta que porta um caminho de cruz, um inferno mesmo, brinca para boiú, brinca para seu direito, brinca para sua inocência, único voz tur, para seu nome no poder único maior, que te sente e dolor e tristeza. Maneva atende, não largue seu sol de minha luta aqui. 13 de julho, eita baitei. Amita baitei, pa nos manda e mensaje tla iraspa, ta basta ku abuso di mucha. Kaya na bom, lexa taha, wapo yega, 3 de julho.